Intenções da Santa Missa de hoje. Súplicas por Laura, Vitória, Ilva, família Vanderlei Galindo. Súplicas pela saúde de Maria Neuza Silva de Carvalho Menezes, de Jane Bezerra e de Giovana Pessoa. Falecimento de Antônio Pereira de Albuquerque Filho, terceiro dia. Em memória, Epaminondas Rodrigues de Carvalho, Raimunda Araújo Rodrigues, Raimundo Araújo Rodrigues, André Jorge Barata, Aldo de Barros e Silva, Maria Natália Cordeiro Coelho, 2 anos, Rosa Maria Neves Braga, família Braga Barbosa, Argemiro, Maria José, Laura, Icília, Ivo, Lourdes Elza, João Filho e falecidos da família Vanderlei Galindo. Primeiro domingo do Advento. Irmãs e irmãos, iniciando esse tempo sagrado do Advento, preparemos-nos para acolher a Cristo no mistério da sua vinda entre nós. Celebrar este tempo é recordar a espera dos pobres, dos patriarcas e profetas, da espera de Maria e José, de Isabel e Zacarias. Portanto, celebremos este tempo na alegria, na alegre espera, na simplicidade e na autenticidade. De pé, para darmos início à Santa Missa, cantando. O domingo, dia do Senhor. A nossa paróquia está em festa, a festa de Nossa Senhora das Graças. Por isso o padre Joselino pediu que eu viesse pistola branca, creme, para que a nossa capela pudesse manifestar a comunhão com a nossa matriz. Estamos no primeiro domingo do Advento. Aquele que veio uma primeira vez, virá uma segunda vez e vem todo o tempo ao nosso encontro. Para que possamos acolher e celebrar esta missa com dignidade, peçamos o perdão de Deus cantando.
piedade, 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 piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, que intercedes por nós, junto a Deus Pai que nos perdoa, piedade, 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 piedade de nós, piedade, piedade. Deus, rico em amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Vamos acender a vela da coroa do advento. Como sou nascida hora de Maria nascerá, aquele que a terra seca e jardim converterá. Ó Belém, abre teus braços ao pastor que a ti virá. Emanuel, Deus conosco, vem ao nosso mundo, vem. Como o sol nasce da aurora de Maria nascerá, aquele que a terra seca em jardim converterá. Ó Belém, abre teus braços ao pastor que a ti virá. Emanuel, Deus conosco, vem ao nosso mundo, vem. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, concedei aos vossos fiéis o ardente desejo de possuir o reino celeste, para que, acorrendo com as nossas boas obras, ao encontro do Cristo que vem, sejamos unidos à sua direita na comunidade dos justos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Visão de Isaías, filho de Amós, sobre Judá e Jerusalém. Acontecerá nos últimos tempos que o monte da casa do Senhor estará firmemente estabelecido no ponto mais alto das montanhas e dominará as colinas. A ele acorrerão todas as nações, para lá irão numerosos povos e dirão: vamos subir ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó, para que ele nos mostre seus caminhos e nos ensine a cumprir seus preceitos. Porque de Sião provém a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele há de julgar as nações e arguir numerosos povos. Estes transformarão suas espadas em arados e suas lanças em foices. Não pegarão em armas uns contra os outros e não mais travarão combate. Vinde, todos da casa de Jacó, e deixemos-nos guiar pela luz do Senhor. Palavra do Senhor. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. E agora nossos pés já se detêm, Jerusalém, em tuas portas. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Para lá sobem as tribos de Israel, as tribos do Senhor, para louvar, segundo a lei de Israel, o nome do Senhor.
A sede da tua justiça lá está, e o trono de Davi. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Rogai que viva em paz Jerusalém, e em segurança os que te amam. Que a paz habite dentro de teus muros, na tranquilidade em teus palácios. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Por amor a meus irmãos e meus amigos, peço a paz esteja em ti. Pelo amor que tenho à casa do Senhor, eu te desejo todo o bem. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, vós sabeis em que tempo estamos, pois já é hora do despertar. Com efeito, agora a salvação está mais perto de nós do que quando abraçamos a fé. A noite já vai adiantada, o dia vem chegando. Despojemo-nos das ações das trevas e vistamos as armas da luz. Procedamos honestamente, como em pleno dia. Nada de glutonerias e bebedeiras, nem de orgias sexuais e imoralidades, nem de brigas e rivalidades. Pelo contrário, revestivos do Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Segundo Mateus. Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos: a vinda do Filho do Homem será como no tempo de Noé. Pois nos dias antes do dilúvio, todos comiam e bebiam, casavam-se e davam-se em casamento, até o dia que Noé entrou na arca. E eles nada perceberam, até que veio o dilúvio e arrastou a todos. Assim acontecerá também na vinda do Filho do Homem. Dois homens estarão trabalhando no campo, um será levado e o outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo no moinho, uma será levada e a outra será deixada. Portanto, ficai atentos, porque não sabeis em que dia virá o Senhor. Compreendei bem isso. Se o dono da casa soubesse a que horas viria o ladrão, certamente vigiaria e não deixaria que a sua casa fosse arrombada. Por isso também vós ficai preparados, porque na hora em que menos pensais, o Filho do Homem virá. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amadas e amados de Deus, que alegria quando vi que me disseram: vamos para a casa do Senhor. E agora nossos pés já se detêm, Jerusalém suas portas. Nós que saímos de nossas casas, viemos para a nossa casa também, que é a igreja, que é a casa de Deus, que é a nossa casa.
Que alegria quando eu vi que me disseram: vamos à casa do Senhor. É o domingo, é o dia do Senhor, é a Páscoa de Cristo, a sua ressurreição, a nossa ressurreição com Ele. E isso deve fazer com que os nossos corações se encham de alegria, de júbilo, de felicidade, porque este é o dia que o Senhor fez para nós, dia de alegrias e de cânticos, como diz o Salmo 117. Na primeira leitura, nós encontramos o povo todo que vai ser reunido. Na segunda leitura, nós também ouvimos Paulo falar aos romanos: com efeito, agora a salvação está mais perto de nós. Jesus veio uma primeira vez e virá uma segunda vez. E vindo a segunda vez, Ele irá planificar o que Ele começou no mistério de sua encarnação, morte e ressurreição. Temos a primeira vinda do Senhor e a segunda vinda do Senhor. A primeira vinda do Senhor foi quando Ele se revestiu da nossa humanidade, se fez carne, anunciou a boa nova, morreu e ressuscitou, subiu aos céus e com o Pai enviou o Espírito Santo. Essa é a primeira vinda do Senhor. A segunda vinda do Senhor é quando Ele voltar na glória para completar, para planificar o que Ele iniciou na sua Páscoa. É o dia da vinda do Senhor e nós aguardamos, mas nós não sabemos nem o dia nem a hora, como nós ouvimos no Evangelho. Por isso devemos ficar atentos no aguardo, na alegre esperança de que o Senhor um dia virá para completar a obra começada. Nós estamos no advento e estamos na festa da nossa padroeira, e Nossa Senhora é aquela que esperou Jesus 9 meses. Ela esperou o seu filho Jesus para dar a luz a ele, que é a luz do mundo. Que nós também, como a Virgem Maria, Nossa Senhora das Graças, nossa padroeira, possamos estar abertos para acolher Jesus e para esperá-lo. Que esse advento seja para nós, então, é a preparação para o Natal, da primeira vinda do Senhor, mas ao mesmo tempo a preparação para a segunda vinda do Senhor, que virá na sua glória. O prefácio do advento, nós vamos dizer: revestido da nossa fragilidade humana, Ele veio a primeira vez para realizar o seu plano eterno de amor e abrir o caminho da salvação. Então Ele veio a primeira vez e visita a nossa humanidade para nos salvar. E continua a oração do advento: revestido de sua glória, Ele virá uma segunda vez para concedermos em plenitude os bens prometidos que hoje vigilante esperamos. É a primeira vinda do Senhor e a segunda vinda do Senhor. Primeira vinda, quando Ele se fez carne, morreu e ressuscitou para nos salvar. A segunda vinda, quando Ele voltará, como diz aqui, para planificar a obra por Ele iniciada. Ainda também no prefácio do advento, 1A, esse é o 1, tem outro 1A, vai dizer: vós preferisteis o dia e a hora em que Cristo, vosso Filho, Senhor e Juiz da história, aparecerá nas nuvens do céu. Revestido de poder e majestade, naquele tremendo e glorioso dia, passará o mundo presente e surgirá novo céu e nova terra. Então, que fala da vinda gloriosa de Cristo, que virá para planificar a obra começada na sua Páscoa, naquele tremendo dia, mas nós não sabemos nem o dia nem a hora. Aí na segunda parte da oração vai dizer: agora, em todos os tempos, Ele vem ao nosso encontro, presente em cada pessoa humana, para que acolhamos na fé e o testemunhamos na caridade, enquanto esperamos a feliz realização do seu reino. Então, entre a primeira vinda do Senhor, o Natal, e a segunda vinda do Senhor, na glória, Ele vem o tempo todo, como vai dizer aqui, Ele vem ao nosso encontro, presente em cada pessoa humana, no esposo, na esposa, no pai, na mãe, nos filhos, nos irmãos, os irmãos de fé, as pessoas humanas, para que a gente possa testemunhar a caridade. Então, principalmente os pobres, os oprimidos, os injustiçados, Cristo se faz presente neles. Eu tive fome, me deste de comer; eu tive sede, me deste de beber. Entre a primeira vinda e a segunda vinda, tem essa vinda intermediária. Nós somos convidados a acolher Jesus também na história, nos acontecimentos, nos eventos de nossa vida. Que este advento possa ser para nós, hoje iniciado, uma preparação para o Natal do Senhor,
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Levemos a Deus as nossas súplicas. Salvai, Senhor, o vosso povo. Sustentai a vossa igreja, Senhor, no anúncio fiel da esperança e da paz. Nós vos pedimos, Salve, Senhor, o vosso povo. Vinde em auxílio dos que sofrem, dos marginalizados, dos sofredores e de todos os que estão sem sentido de vida. Nós vos pedimos, Salve, Senhor, o vosso povo. Abri os nossos olhos e nossos corações para percebermos a vossa presença em nossa história. Nós vos pedimos, tornai-nos mais sensíveis e mais vigilantes para preparar a vinda do vosso Filho Jesus. Nós vos pedimos. Salvai, Senhor, o vosso povo. Tudo isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Sacrifício seja aceito por Deus Pai, o Todo-Poderoso.
Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Recebeu, ó Deus, estas oferendas que escolhemos entre os dons que nos destes, e o alimento que hoje concedeis à nossa devoção, torne-se prêmio da redenção eterna por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação darmos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Revestido da nossa fragilidade, Ele veio a primeira vez para realizar seu eterno plano de amor e abrir-nos o caminho da salvação. Revestido de sua glória, Ele virá uma segunda vez para conceder-nos a plenitude e os bens prometidos que hoje, vigilante, esperamos. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e santos, cantando a uma só voz. Santo, santo é, santo, santo é, Deus do universo, ó Senhor, Javé. Santo, santo é, santo, santo é, Deus do universo, ó Senhor, Javé. O céu e a terra o proclamam glorioso, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana, hosana nas alturas, hosana, hosana. Ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo pôr em suas mãos, olhou para os céus, deu graças e o partiu o pão, entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando sua volta. Recordamos ao Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só corpo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa Igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, que vem firme na fé, na caridade, e a Fernando, que é bispo desta Igreja,
seu auxiliar de Macedo, muita luz para guiar o seu rebanho. Esperamos entrar na vida eterna. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e amar seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparaste. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino que também é nosso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito. Com a confiança e a liberdade de filhos, diremos juntos: livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não eis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Frutos vão brotar na terra seca, flores, frutos.
frutos vão brotar. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Eis nosso Deus e Ele vem para salvar. Com sua força vamos juntos caminhar e construir um mundo novo e libertado do egoísmo, da justiça e do pecado. Do egoísmo, da justiça e do pecado. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Uma voz clama do deserto com vigor. Preparai hoje os caminhos do Senhor. Tirai do mundo a violência e a missão. Que não nos deixa ver no outro vosso irmão. Que não nos deixa ver no outro vosso irmão. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Distribui os vossos bens com igualdade, fazendo a terra gemina e fraternidade. O Deus da vida marchará com o seu povo, e os homens novos viverão um mundo novo. E os homens novos viverão um mundo novo. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Vem, ó Senhor, ouve o clamor da tua gente. Que luta e sofre, porém crê que estás presente. Não abandones os teus filhos, Deus fiel, porque teu nome é Deus conosco, Emmanuel. Porque teu nome é Deus conosco, Emmanuel. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar. Vem, ó Senhor, com o teu povo caminhar. Teu corpo em sangue, vida e força vem nos dar.
Oremos. Aproveite-nos, ó Deus, a participação nos vossos mistérios e fazer que eles nos ajudem a amar desde agora o que é do céu e, caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam, por Cristo nosso Senhor. Amém. Os avisos. Queremos avisar que começa hoje a feirinha da nossa padroeira na matriz Nossa Senhora das Graças. Então, além da continuação do tríduo em dedicação à festa de Nossa Senhora das Graças, convidamos a todos a participar também da feirinha com venda de artesanatos, artigos religiosos e afins, além também da praça de alimentação após os festejos de nossa padroeira. Amanhã, dia de Nossa Senhora das Graças, o horário aqui das missas da Jaqueira acontecem normalmente. Nas Graças, missas festivas em torno de Nossa Senhora das Graças, e às 17 horas, a missa solene e logo após, procissão pelos bairros de nossa paróquia. Por isso, convidamos a todos a participar com alegria dos festejos da padroeira de nossa paróquia. E também aqueles que quiserem comprar, temos na sacristia a venda da novena de Natal. Cada uma custa R$ 3,00 e na compra de duas fica pelo valor de R$ 5,00. O Senhor esteja convosco. Abençoe-os o Deus Todo-Amoroso, Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Como o sol nasce da aurora de Maria nascerá, aquele que a terra seca em jardim converterá. Ó Belém, abre teus braços ao pastor que a ti virá. Emmanuel, Deus conosco, vem ao nosso mundo, vem. Como o sol nasce da aurora de Maria nascerá, aquele que a terra seca em jardim converterá. Ó Belém, abre teus braços ao pastor que a ti virá. Emmanuel, Deus conosco, vem ao nosso mundo, vem.